Eu já fui picado duas vezes aqui com a aranha. Duas vezes? É, tá meio... E ela é muito sensível. Ué, mas então vamos achar um lugar que vocês se sentam... Não, aqui já ele pisou. Você quer sentar num desse? Não, não preciso, eu não preciso sentar. Você não precisa? Eu vou ficar rodando, você vai ver. É, então tá. Não precisa, não, aqui pra mim tá bom. Tá joia. Roberto e Elisângela? Roberto e Elisângela. Elisângela, olha gente, eu tenho um grande prazer de estar aqui, já cheguei, já senti... num local que eu percebo que existe um respeito com a natureza, existe um cuidado, de um jeito que eu acho que funciona, né? Então eu fui convidado aqui para ver um barreado de pau-a-pique, mas eu estou tendo a grata surpresa de perceber que é muito mais que um barreado. Vai matar dois coelhos numa cajadada só. Eu acho que mais, viu, Roberto? Então eu gostaria que vocês se apresentassem, né, dissessem quem vocês são. E assim, como é que foi essa história? Porque vocês moram na cidade, em São José dos Campos. Nós moramos na cidade. Isso, é. E aí, como é que foi a escolha desse local, que eu achei muito feliz, porque aqui tem vista para todo lado, né? Bom, aí eu vou deixar você falar. Assim, um resumo simples. Isso. Em 2011, quando a gente ainda estava em São Paulo, que a gente começou a mudança. E nesse caso, aí a gente começou... através de um vídeo de um médico falando sobre coisas que a gente até então achava que eram saudáveis, que eram boas, e que ele falou, não, isso não é saudável. Você quer falar o nome do médico? Pode falar, Dr. Lair Ribeiro. Eu sabia que era ele. Então, eu ia te perguntar, quando é que foi? Porque você nasceu na roça, né? A Elisângela não, né? Eu não, sempre fui da cidade. Cidade, Campos do Jordão, não é a cidade tão grande, mas é cidade também, cidade. Né? Como é que é aquele momento que você percebe, eu não quero mais essa vida, eu vou mudar e começa a botar energia para concretizar o que vocês estão concretizando aqui? Então, começou em 2011, a gente viu um vídeo do Dr. Lair, a gente se interessou e a partir de então a gente começou a pesquisar, uhum. a ver mais vídeo, a procurar mais vídeo dele, de outros médicos, cientistas na mesma linha. E aí a gente foi percebendo que... Para melhorar a alimentação, uma das formas é comer orgânico. Mas que certeza que você tem que você está comendo aquele ali? O orgânico que você compra lá no supermercado. Né? E assim, a questão vai muito além do orgânico. Hoje a gente entende isso. Não é só orgânico. Você compra mesmo que você compre um orgânico no supermercado, quantos dias aquele produto está lá? É. Não tem, já é um produto que já perdeu a sua essência. Um produto que já viajou. Assim, já... Aí hoje, como a gente já está vindo para cá... Já, embora a nossa agrofloresta esteja num parcial, vamos dizer assim, que a gente não tem verduras e legumes, porque a gente não está aqui ainda e isso exige um pouco mais de cuidado, mas a gente já colheu batata doce, a gente já colheu pimenta, mandioca. Banana, já começamos a colher agora, mandioca. Guandu. O feijão guandu, vamos começar a colher agora. Vai começar? Não colhemos nenhuma vez ainda. Eu filmei uns que está bem granadinho já ali já está na hora, já não fizemos nenhuma colheita. Dá para colher verde já. Já dá para colher. Então, assim, aí que você, quando você tem esse primeiro contato, é que você vê a diferença entre você estar lá colhendo o seu produto e de você pegar ele no supermercado, ainda que orgânico, ainda que fresco, bem entre aspas, que não vai estar fresco. É. A gente sabe que não vai estar. Então, é diferente você pegar um produto, o que eu vou comer agora? Eu vou comer esse aqui e esse aqui. Que está plantado, você colhe e põe na panela. Assim, e a energia que você empregou naquilo. Uhum. Tá certo. Né? Que, de plantar, de ver ele crescendo. Então, assim, voltando lá 2011. Estágio, né? A gente foi, o que a gente faz? Tiramos os óleos vegetais hidrogenados, os venenos. Então, desculpa interromper, vocês começaram pela consciência alimentar. Pela alimentação. Porque vocês estavam sofrendo algum problema de gastrite, alguma coisa? Não, não. Não, a gente abraçou a ideia. Sei. A gente tomou consciência. Vocês acharam que a alimentação era um caminho. Que está se envenenando. Uhum. E assim, nós não vamos esperar chegar naquele estágio lá na frente com diabetes, com... pressão alta. Todas aquelas doenças que a gente sabe que 90% são causadas por uma má alimentação. Então, não, já vamos começar agora, investir na nossa saúde. Uhum. Tirou óleo vegetal hidrogenado, açúcar, uhum. Sal refinado. Glúten.
glúten, lactose. Trocamos as panelas, hoje a gente não usa nenhum utensílio de alumínio, uhum. Não entra, não como em panela de alumínio, estamos aí indo para 9 anos nessa luta. Isso nessa na cidade, né? Na cidade, já começamos na cidade. Uhum. Nós compramos essa chácara em outubro de 2018. Uhum. Aí foi até engraçado que a gente comprou a chácara, a gente estava acertando ainda a compra, a gente já comprou as botas porque o chapéu estava muito alto, e já estava querendo vir com as ferramentas, não tinha nem fechado ainda e a gente já estava querendo plantar. A vontade era tanta. O proprietário anterior falou, nossa, mas vocês estão com vontade mesmo, porque a gente veio um dia, a gente veio umas 3 vezes com ele para ver o local. Uhum. Aí a gente já veio com bota, com facão. Não, nós estamos, é para ontem. Mas vocês fazem igual eu. Antes de ir para o local, eu levo as plantas. Porque as demoram mais tempo, né? Então a gente já leva a planta. Isso aqui que você vê hoje bonitinho assim, era braquiara que dava no meu peito. De fora a fora, não tinha aqui, não entrava carro, o carro ficava na chácara do vizinho. Era... A Elisângela falou uma coisa interessante, nós usamos a braquiária a nosso favor. A nosso favor, como tá aqui, é que é isso? Cobertura de solo. Tá cobertura. Aqui, cobertura de solo. Ela mesmo, na parte que, no caso, na parte que a gente já está tratando, vamos dizer assim, da terra, ela é um grande auxílio. Por quê? Você roça, não existe capina, né, na agrofloresta. Esse é um tempo que você perde muito grande coisa, é uma energia que você emprega na agricultura. Para arrancar raiz, Na agricultura familiar comum. Né, para ficar capinando, aqui não. Isso aqui tinha braquiária, do jeito que tem essa aqui do seu lado, aí nessa verdinha. Uhum. Ela foi roçada aí, usada como cobertura aqui. Agora, vocês roçaram com o quê? Pergunta. Eu roço com... O pessoal chama de peinado, aquela foice, que é um gancho, né? Eu chamo de gancho. Legal. Mas o nome correto é peinado. Eu uso aquela ferramenta para roçar. A gente não gosta daquela roçadeira, não. Da roçadeira, não, energia elétrica ou óleo, né? Não. Energia elétrica, até poderia usar. Mas essa de motor não, porque você está com o motor ali nas suas costas queimando combustível e ainda por usar aquele óleo 2-tempo é uma fumaça mais fedida ainda, então assim, é um negócio insalubre, absurdamente insalubre, você está ali respirando aquilo, está praticamente no seu nariz. Então, e sem contar o incômodo do barulho. Sim, o barulho, terrível. Eu já usei um dia na minha vida, eu falei, nunca mais eu quero usar. Nossa, isso aí. Então a gente preza muito pelo silêncio. Em casa não tem rádio, em casa não tem televisão, assim... Mas que tem internet, né? Tem internet. Porque qual que é a grande vantagem da internet? Eu seleciono o que eu quero ver. Uhum. Eu vejo o que eu quero ver. Sim, então, essa é a vantagem da internet. É a grande vantagem da internet. É uma ferramenta maravilhosa que, infelizmente, é usada por muita gente só para absorver conteúdo emborrecedor, que eu chamo. Uhum. Vai lá, absorve só o emborrecedor. Mas esse a gente não precisa ver, né? É, exatamente. Na internet eu preciso ver. E aqui eu fiz um vídeo, quando estava só braquiara, não tinha barulho nenhum. Fiz um vídeo depois aqui que a gente já estava com a... Tem um barulho da... Parece que você já está numa floresta. Sei. Aquele vento batendo, a folha da bananeira batendo. Então, é gostoso esse barulho. Esse é o barulho que a gente quer. Futuramente, no próximo passo, que é o plano aí para um lugar maior, tem um barulho de água, uhum. Né? Ainda que seja um córregozinho, se tiver uma cachoeira, melhor ainda. Então, você estava falando, né, que aqui não tinha água, né? Aqui não tem água. Então, eu acho isso uma coisa super importante, que muita gente ficaria desesperada e nem compraria um local desse, assim, sem água. Como é que vocês resolveram esse problema da água, gente? Nós estamos no processo, então a construção ali está em andamento. A primeira coisa que a gente fez, eu liguei para o Biscuit, falei, Biscuit, eu vou fazer um reservatório para captação da água de chuva. Ele não estava trabalhando aqui ainda. Falei, você pode vir aqui para você me orientar o lugar melhor, o lugar mais adequado, que eu posso fazer com o meu conhecimento e depois você chegar aqui para fazer a casa, olha, mas era melhor ter feito ali ou ter feito lá. Isso é importante, você pensou, né? Pensei nisso antes, primeira coisa. Esse planejamento, Até porque a casa de pau a pique usa, quer dizer, todas as casas, até mesmo a alvenaria usa muita água. Usa água. E como é que eu vou trazer essa água aqui? Vou trazer água da cidade, transportando água no galão, um negócio inviável. Então, falei, ó, vamos fazer o reservatório e a gente já abastece ele para ter água, pelo menos para a obra. Não é uma água... Foi esse reservatório que está ali, né? Isso. Tá. Não é uma água potável, não dá para beber, mas aí a gente está contornando
trazendo água no galão, água de mina. Eu pego água na mina, ou trago água mineral para o pessoal beber, para usar ali no fogãozinho a lenha do biscuit. Agora aqui a gente foi fazendo a roçada, fazendo a cobertura. Começamos com a bananeira e sem irrigação. Toda essa bananeira que está aqui, ela não recebeu irrigada. Nada de irrigação. Não foi irrigada. Mas vocês plantaram numa época, tipo assim, de chuva, né? A gente plantou as primeiras mudas de banana de 27 de outubro de 18. Esperando a chuva já, então. Já na época da chuva, já no final de outubro. Só que aí a terra ainda não estava... Ainda não está boa, né, hoje, que a gente está em... É um processo lento. Lento, né? São 30 anos só de braquiária. Você pode ver que aqui, que os primeiros cachos de banana, os mais... A banana ainda está bem mirradinha ainda. Né? Mesmo ela granada, é uma banana pequena, deu poucas pencas. A gente percebe, depois a gente pode até mostrar ali. Sim. As bananeiras, a segunda geração, você compara com a mãe... Já vem com mais vigor, né? Uma diferença muito grande. Então a tendência é melhorar. A gente conseguiu, através de um amigo nosso, de um amigo em comum dele, esterco. Isso que eu ia perguntar. Doação de esterco. Vocês estão botando esterco. Então a gente já colocou um pouco. Deu uma diferença enorme. Foi assim, adianta, foi né? Uma diferença gritante. A bananeira que a gente plantou ali, uma parte mais nova, a bananeira que está ali com 8 meses, essa aqui demorou um ano e um ano. A de 8 meses já superou. Uma diferença de pelo menos 4 meses, tranquilamente. Agora uma pergunta, vocês são muito criteriosos, né, quanto ao que vocês colocam aqui, a origem do esterco, porque hoje em dia... não existe mais gado sem vacinar, sem dar remédio, né? Então, não. Porque aí assim, é uma coisa que não dá muito pra... Não teria muitas condições de... Nesse momento, não. O que é o Vocês querem ter uma vaquinha aqui? Ou porco? O porco ou galinha? Galinha com certeza, porco a gente vai ver se é viável pelo tamanho. Tá, porque aí vocês têm esterco também. Porque assim, se a gente tiver um porco aqui, ele não vai comer nada de fora. A galinha também. Então a gente vai, assim que a gente mudar para cá e estender a agrofloresta em toda a área que a gente pode cultivar, a gente vai ver se dá para ter um porco, se dá para ter dois, e teremos. A questão do esterco. Eu consegui esse esterco, foi uma doação, e hoje isso aqui na região de São José, isso não é fácil. Não. O pessoal vende, já é comum o pessoal vender R$10 o saco, R$8 o saco. A gente não tinha recurso financeiro para colocar esterco aqui. Então a cavalo dado não se olha os dentes. E assim, a terra aqui estava numa situação absurdamente Não, vocês fizeram precária. Certo. Não foi uma crítica, foi uma pergunta para saber, para entender, né? Esse terreno ficou com mais de 30 anos com braquiária. Então ele está um solo absurdamente empobrecido. Emergencial, o esterco. E calcário? A gente colocou calcário. Colocaram... Porque a terra estava absurdamente ácida. Mas assim, intuitivo, assim, vocês não fizeram medição, nada? Não. Legal. Intuição. Legal. Intuição. O vizinho nos forneceu uma certa quantidade de pó de serra que ele usa no galpão aqui do lado, que ele faz cultivo de... Cogumelo? De cogumelo shimeji orgânico. Opa! Então o pó de serra dele... Tem que ser bom. Tem que ser bom. É. Ajudou muito também. A gente percebe que... Vocês botaram de cobertura... Vocês vão fazer compostagem com isso? A gente colocou de cobertura em algumas partes e eu fiz compostagem. Aqui nós estamos sentados em cima da compostagem, inclusive. Tem esterco de vaca com uma camada do pó de serra em cima. Uh-huh. A gente está sentado em cima de uma compostagem. Uh-huh. Nesse estágio aqui, eu prefiro colocar ele direto na cova. Então, quando eu vou plantar alguma coisa, a gente abre uma cova um pouco maior que seria uma cova normal, vamos dizer assim, e coloca bastante esse produto. Certo. Essa compostagem aqui. Como ele puxa muita água, ele fica hidratado, você faz a cova e coloca, você coloca uma certa quantidade dele, aquilo lá fica muito tempo. Cobre com capim. Úmido, né? Ele segura muito. Segura a umidade. Muito segura tempo a umidade. É muito bom. Uhum. É muito bom. Então esses dois produtos, o esterco, ajudou bastante. Por quê? Era gratuito. E é matéria orgânica, né? E era fácil para retirar no lugar que eu consegui, próximo da minha casa, fácil para retirar, assim, então ajudou muito. Uhum. Mas a ideia é
agora fazer a cobertura daqui mesmo, né? Com as próprias bananeiras, principalmente, porque a bananeira dá muita matéria. Dá. Você colhe o tronco dela, serve como é uma fonte de água, né? Então a gente já está fazendo. Coloca, corta a bananeira, racha ela no meio e coloca nos pés nas plantas mais sensíveis. Sim. Né? Que exigem mais um. A raiz legal. É mais superficial. Mais superficial. E... Ele faz o trabalho de manter ali úmidozinho. Uhum. É bem bacana. Vocês estão fazendo aqui uma coisa que é conhecida por agrofloresta. Aí eu perguntei se vocês tinham feito o curso. E eu gostei da resposta. O que vocês me falaram? Como é que foi? nós somos muito, muito curiosos nessa parte, assim, que surgiu a agrofloresta e a gente foi atrás de ver um vídeo aqui, ver um vídeo lá, conversa com um, absorve o que ele tem para falar, aprende com o outro. E fomos colocando aqui em prática assim, que pode fazer aqui que sem água, que consegue com o sol bate aqui o dia todo, então tem coisa que a gente tem que fazer obrigatoriamente, a gente faz uma sombra para ela, é. A gente faz uma cobertura com galinho, né, que a gente põe. Então foi trabalhando aqui que a gente foi vendo. Colocando em prática. Assistiu YouTube, prática. YouTube, prática. E tem uma outra questão também que, né, como diz o ditado, a necessidade faz o homem. Eu vou falar baixinho para ninguém ouvir. A gente prestou dinheiro para fazer isso aqui. A gente não tinha recurso. A gente tinha uma parte. Uhum. Só que assim, nós estávamos numa situação estressante. Falei, não, eu quero sair da cidade. Pois é, coisa é tão importante que vale a pena exatamente. Você tomar se dinheiro. Eu esperar, eu ter o recurso, falar, agora eu tenho dinheiro para comprar terra, agora eu tenho dinheiro para construir, eu estaria lá hoje sem nenhuma perspectiva de fazer isso aqui. Então a gente emprestou, os familiares ajudaram, a gente fez para comprar a chácara. Estamos pagando, uhum. A construção é empréstimo. Falei, não, a gente tem que arregaçar as mangas. Sim. Então aí essa questão, aí entra a volta na questão do curso. Não é uma crítica, é assim, a gente não tem condições de fazer curso. Eu não tenho condições de fazer curso, né? Eu não tenho recursos para curso. Eu tenho, porque eu preciso de investir aqui. Uhum. Aqui não tem cerca, a gente está fazendo a construção. Então, assim, eu tenho que aprender. Certo. E, assim, a internet é rica em material que está lá disponível, que é disponibilizado gratuitamente. Ô, Roberto, mas você viveu quantos anos na roça? Eu morei na roça até aproximadamente 20 anos, mais ou menos. Então, esse tempo que você passou na roça já serviu de aprendizado. É um aprendizado, porque é junto sim. à natureza. Sim. Para você, não, isso aqui não é um manejo local... manejo de terra, essas coisas. Isso. Assim, a agrofloresta é um sistema novo, mas eu já tinha uma certa... você sabe abrir uma cova, você sabe manejar, até parece que é fácil, mas você sabe manejar uma ferramenta, você sabe amolar uma ferramenta. Encabar. Você pegar uma pessoa que morou na cidade a vida toda, que nunca botou a mão numa enxada, ela não vai saber, não sei fazer. Então, é uma bagagem claro. Que a gente resgatou, veio para cá, resgatou esse conhecimento que estava lá guardado, lá no fundo do baú. Do seu ajuda, baú, né? E ajuda muito. Escuta, ajuda tem muito. Outra coisa também que você sabe, o calendário. Que época que é bom plantar as coisas, porque você vai. Eu confesso que nessa parte nós somos um pouco deficientes, eu preciso me aprofundar mais. Mas como assim? Eu acabo esquecendo. A questão da lua, da fase de lua. Não, não disso, mas assim, você não vai plantar um milho no inverno, entendeu? Ah, sim, essas noções básicas a gente tem. Eu preciso aprimorar na questão, sim, de olhar a fase de lua. Você vai plantar um tubérculo, a lua é uma. É que você planta a lua que dá o dia que eu tô lá para plantar. E até porque. Exatamente, até porque até então. Isso aqui foi feito trabalhando sábado, domingo e feriado. Então dá para escolher muito. A lua nova é na quarta-feira. Eu não vou lá na quarta-feira. Não tem como ir lá na quarta-feira. Não, mas por exemplo, se vocês plantassem a banana no meio da seca, ela ia sofrer demais ou talvez até morrer. Então vocês já plantaram em outubro, que vocês já previam que ia ter uma chuva. Mas é um exemplo interessante. A mandioca, a gente colheu uma safra de mandioca aqui. Foi plantada em julho. Na época mais a mandioca eu aprendi que parece que ela aceita qualquer época. Não tem ela muita... deu uma. No começo ela sofreu um pouquinho, reclamou e depois foi. A segunda safra, a gente plantou agora, porque a gente tirou uma e plantou a outra. Carnaval, mas já pegou uma chuva do carnaval, aí a gente já estava com a obra trazendo água, dava uma socorrida lá uma vez por semana, jogava uma aguinha, com uma cobertura, essa cobertura que mantém o solo. Úmido por um bom tempo, então ela já vai, mesmo ela ajuda, tendo sido plantada numa época já de seca, porque aqui é esse lugar especificamente é bastante seco, mas ela já tende a sair melhor que a outra. Sim. Por esse motivo,
E pelo motivo de que a terra já está... Está melhorada. Já está melhorada, já fizemos um upgrade na terra lá, que já é outra terra. Escuta, então... tem uma coisa que é terrível, que todo mundo enfrenta esse problema. A saúva, formiga, apareceu aqui já? Apareceu. Como vocês lidaram com isso? Nós, assim, o menino que veio trabalhar na caixa aqui, ele ensinou uma receita que a gente não tinha visto ainda. É o pão embebido em vinagre. Essa que nós eu uso. Testar. Vamos testar, vamos aplicar aqui. Você sabe como é que funciona, né? Porque a formiga se alimenta do fungo, Aí elas levam por causa do vinagre, que tem um gostinho que elas gostam. Aí eles colocam ali junto do fungo, o pão vai embolorar quando secar o vinagre. E aí vai matando o fungo delas. Talvez ela vai diminuir no começo, não vai matar tudo, né? Não vai acabar. Então assim, talvez tenha que fazer mais de uma vez. A saúva, ela não foi um problema muito grande pra gente, porque nós não temos plantas mais sensíveis aqui. Sim. O que a gente tem? A bananeira, que ela até corta, mas ela... Eu acho que é o último caso, né? E o eucalipto. Elas judiaram bastante dos eucaliptos, mas o eucalipto é bem resiliente, né? Ele resiste. Uhum. Teve eucalipto que foi pelado de Total. Cima embaixo e já está brotando. Uhum. Então, assim, como a gente não tinha muita coisa... Então, não nesse sentido, mas não atrapalhou muito. Não ficou brigando com ela, deixou ela ali. Deixa ela... Deixaram? É. Pois é, às vezes agora... eu penso, será que eu estou fazendo certo de matar essa uva? Eu penso nisso, né? Agrofloresta, o que é agrofloresta? É um sistema que ele gera um equilíbrio. Quando ela está implantada, 100% implantada, pela variedade de plantas, ela vai gerar esse equilíbrio e vai diminuir essa questão. É. A nossa aqui, como eu disse lá no começo, ela está parcial. A gente tem mais bananeira, tem mamão, bastante pé de fruta, né, que estão em desenvolvimento. Mas então a gente não tem temperos, essa parte de tempero tem bem pouco ainda. Hortaliças que exigem mais cuidado, a gente não tem. Que seria assim, um probleminha né? maior, vamos dizer assim, com as saúvas. Então por enquanto deixa elas trabalharem, mas agora a gente está bem próximo de vir para cá. Aí a luta vai ser mais intensa. Nós vamos igualar um pouco essa briga aí. Você sabe o que eu já fiz também? Aqueles olhos que são menores, dá para cavar e achar o local. Eu fiz isso em alguns. Você já fez? Fiz, então cavei, tá. Acho um lugar lá. É. Aí eu vou lá. Acaba com a comidinha. Porque... É terrível falar isso, né? Infelizmente, mas assim. É, nesse momento. Tem coisa que não tem jeito. Nós estamos com um problema de lagarta. Elas estão atacando os meus pés de maracujá. Ah, maracujá e lagarta são então, assim, a gente inseparáveis. Tá testando, assim, uma coisa que a gente descobriu recente, colocar algo parecido com ovo, ou ovo mesmo, porque... É aquilo, aquele negócio branco? Isso, tá lá é um teste. Ah, só é um que teste. Lá foi tardio, porque lá ela já tinha acabado com o meu maracujá. Tá. Mas a gente vai estender isso aí para outros pés. Uhum. Mas eu tô fazendo um controle manual. Vem aqui, vou lá dar uma olhada, cato uma meia dúzia que está lá, no outro dia tem de novo, é impressionante. É por isso que é legal a pequena propriedade, que dá para você olhar sempre, fazer esse controle manual, sem ter que recorrer a coisas mais drásticas, né? Ah, sim. A ideia é usar... Tem uma infinidade de recursos, na verdade. Você tem que você pode fazer com álcool e... Para lagarta? Para pragas em geral, né? Tem umas com detergente, com leite, com cravo, com fumo, com cravo, com tomate. Deixa de molho, cravo, fumo e mais álcool, deixa de molho lá e faz. Infelizmente a gente não tem disponibilidade de tempo, pra que a gente vai ter assim que a gente estiver aqui. Porque é complicado, a gente trabalha praticamente só sábado, domingo eu não venho. A gente tá vindo só de sábado. Só sábado. Então agora é complicado. Sábado. Eu chego aqui sábado, eu tenho E como é que vocês estão hoje aqui? Hoje é quarta-feira. Nós estamos aqui por causa da quarentena. Que aí, para nós, ela está sendo ótima. Está sendo boa. Sendo ótimo, porque a gente está vindo aqui praticamente diariamente desde o carnaval. Hoje está bonito, mas há coisa de 2 meses atrás, quando isso aqui estava... Tava com muita bananeira, tava com excesso de pés de banana. Ah, a gente desbastou. Você pode ver que agora tá aparecendo umas folhas amarelas, mas tinha muita folha amarela já, aquela folha que já não tá fazendo a fotossíntese. Você já poda e já desce ela
para adiantar o processo, né? Uhum. É, as bananeiras estão limpas, você pode ver que ela tá, não tem folha mesmo. Seca, é, tá nem mesmo. No caule. Assim, aquela folhinha seca que está ali, eu passo aqui com o canivete, vou adiantar o seu processo, eu preciso de você no solo, uhum, para incorporar no solo. Já corta o pedaço que está seco, que ele ali já não tem mais função. Uhum. A função dele é incorporar. Então, assim, a grande mágica da agrofloresta é você adiantar esse processo, você usar técnicas que adiantam o processo, né? Não, você não causa nenhum dano na planta, pelo contrário, a poda, elas adoram. Isso aqui é um pé de ipê que está podado, olha como é que ele está botando vigoroso. Você podou isso aqui? É, uma poda bem porca, mas... Ah. Mas é. Nós vamos melhorar isso aí. Eu também, mas achei como que... É pé de fruta, essas coisas, a gente faz uma poda mais cuidadosa. Ah. Isso aqui a gente sabe que ele é resiliente. Que não... é, ele... A aroeira, nós temos aqui um eu pé. Eu vi que tem várias aroeiras. Ela aí. Adora uma poda, ela é muito, uhum, resistente também. Inclusive, ela é danada. Dá bastante matéria. Né? Ela dá bastante matéria e você pega um galho de poda, finca no chão para marcar, a gente finca para marcar. Ela rebrota? É, rebrota. É impressionante. Ah, por isso está aqui. Por isso está aqui. É impressionante como ela tem facilidade para brotar. Vamos falar que árvore que é essa. Essa aí é aquela que dá aquela pimentinha rosa, né? É, que parece pimenta do reino. Tem um parece pimenta do reino. É, isso. Ela tem muito aqui. É. Tem bastante aqui. E ela é bacana. Que você ela sabe dá que matéria. Uma vez na Bahia eu tava isso aí, eu vi um cara colhendo na rua e ele botando na bicicleta dele. Você vê que ela é um pessoal de roça assim? Eu falei, o que você vai fazer com isso? Ele falou, não, é para dor de dente. Faço bochecho com dor de dente. Olha, é. Que interessante. E eu descobri que tem vários usos de aroeira também. Porque eu lembro de aroeira, sempre o pessoal fala, ah, não passa embaixo que pode dar né, coceira, né? Não. Quando vocês começaram a agrofloresta, qual foi a primeira coisa que vocês fizeram? Foi roçar, braquear ou foi abrir as covas? Como é que foi? Nós estávamos tão apressados em plantar que a gente não chegou a roçar toda a braquiária. A gente fez a demarcação, começou a fazer as covas. Limpei só ao redor da cova e já plantei. Para plantar a banana. Depois que a gente veio caprichando mais. Entendi. Aí, tirando mais a braquiária, roçando mais embaixo, trazendo a roça, a poda já de outro lugar para colocar ali. E qual foi a escolha das espécies que vocês iriam plantar, as primeiras coisas que vocês plantaram? O que foi? As primeiras foi a banana prata e banana nanica, que a gente conseguiu muda lá de São Bento. E depois a gente, assim, os pés de fruta que a gente tem aqui, eu até gosto de contar isso. Que tudo que tem aqui é, acho que... Doação. 90%, não, tem algumas coisas que a gente comprou. Não, né? Não tudo nada. Doação. É. Tudo doação. Não compramos nenhuma muda. E você fala assim, quem que deu isso aqui? Eu sei te falar. Quem deu? Aí eu passo e falo assim... O abacate do Zé. O abacate do Zé. A alvaia da Neide. É. Que legal. Porque... Aquele mamãozinho de quem é? Da Neide. É da Neide. Bacana isso, é. Né? Mas vocês começaram pensando assim, vamos pegar aquelas que dá sombra mais rápido, porque a braquiária, né, para acabar com ela, para acabar ou para diminuir, né? O negócio é a sombra, né? É a sombra. É, mas nesse... Assim, nesse ponto, nesse ponto a própria braquiária, a gente usou a própria braquiária para abafar a si mesma, para abafar ela mesma. Uhum. Ajudou muito. O que, que a gente fala? Não, como a ideia é ter uma produção orgânica para a gente e um excedente para vender, para no futuro próximo a gente tirar a renda daqui, vamos plantar bananeira, que é uma coisa é fácil de fácil manejo. Como a gente não tem água, a gente não tem disponibilidade de tempo para estar lá cuidando, você planta e vai colhendo. É mais fácil. E assim, é uma fruta que todo mundo come, é fácil de você escoar a produção. Dá para você processar, dá para você secar e tudo. É muito prática a banana. Ela é. Né? É muito prática. É uma das coisas que cresce mais rápido, sim, para sombrear, ela cresce muito rápido. É, foi nisso que eu pensei, por isso que vocês plantaram bananeira, né? É. Você pode ver que aqui a gente plantou bastante junto, uhum, né? O espaçamento aqui dessa primeira parte é bastante junto. É, aqui, se eu não me engano, está com 4 metros entre as fileiras e 3 metros entre as covas. Uhum. Por isso que o ideal aqui é 3, no máximo 4, uhum, por cova, para não haver muita disputa e sei, não acabar ficando, uhum, desnutrida, né? É, e dá umas frutas menorzinhas. E já produz um sombreamento suficiente para plantar as hortaliças, legal, as de ciclo mais curto embaixo, né? Eu tô vendo um pé de araçá ali,
É nativo. É nativo. Porque ele é nativo. É. Aí vocês vão deixando, né? Aí vão deixando. Aqui a gente não derrubou as árvores que já estavam. Que já estavam? Desse... Não, tem embaúba grande aqui atrás. Você pode perceber aqui atrás. Aqui, a gente ainda tem a embaúba bem grande. Vocês deixaram. Faz a poda, mas não derrubou a ideia uma árvore. É o quê? É, a gente tem uma mata aqui embaixo que ela está muito judiada. Uma parte de mato, né? A falar nisso, qual que é a área daqui? 5.100 metros. 5.100 metros, sem água. Sem água. Tá. A ideia é revitalizar essa mata aqui. Ela tem um cipó, que eu não sei o nome, ele é muito invasivo. Uhum. Então ele sobe na árvore e sufoca as árvores. Então a hora que a gente tiver tempo, disponibilidade de tempo, eu quero tirar esse cipó. Você pode usar esse cipó para alguma coisa, né? É, e tá... Tá sufocando, tá sufocando as árvores. Então a ideia é tirar esse invasor, ele é um invasor. É. Porque ele tá pra deixar a diversidade ali, pra né? Pra deixar a diversidade. É, como a gente não tem muito espaço aqui, e a gente ganhou muita muda de abacate, manga, muda que foi de semente, que não é enxerto, não é nada, e a gente sabe que isso demora muito tempo pra produzir. Então não tem como manter essas coisas aqui na área útil que eu tenho. A gente planta lá. Pois é, na área de floresta mesmo. É isso que eu ia falar. Para vocês não botarem muita, perder a vista daqui, né? Talvez fazer só um quebra-vento e tal. Ah, sim. Botar as árvores no nível mais baixo. Ah, sim. Aí, né? A intenção dessas árvores maiores, principalmente né, nesse declive aqui embaixo da casa. Isso. Porque aqui venta violentamente. Uhum. A gente já pegou vento aqui nesse platô de balançar o carro. De balançar o carro. Quando a gente foi construir nosso Fobiscuí. Temos que levar isso em consideração. Por isso a inclinação do telhado para o lado de lá é maior. Tem uma manta por baixo para evitar que alguma goteira. Na verdade é retorno da água, né? Se der uma chuva com vento. Sei, a gente vai fazer uma calha bem reforçada para captação da água da chuva, para dar conta dessa água. Uhum. E você pode ver lá que o beiral do outro desse lado é bastante grande, sim, justamente para defender a parede de chuva direto. Uhum. E a gente já pensando nisso, para o lado de baixo, ali na divisa entre a área útil entre termos, área útil para a gente plantar, e a área que já tem a matinha nativa, a gente já plantou uns eucaliptos com espaçamento menor para a hora que ele crescer e formar essa barreira. Que aí vocês vão podar ele sempre. Esse... Porque o eucalipto perto da casa ele cresce muito. Ah, não, mas não tem... Mas ele tá perto, mas não tá. É para ele só criar uma barreira, sei, pra dar uma quebrada no Ele vai no ser vento. Podado, mas uma poda diferente da agrofloresta. Sei. A pessoa costuma podar ele em cima, na faixa de 5, 6 metros. Isso. Lá ele vai ter que crescer aí uns 10, 12 metros. Ah, porque tá muito baixo o desnível, né? Para ele cumprir a função dele de quebra-vento. De quebra-vento. De quebra-vento. Então, olha, eu estou percebendo que a gente tem muito assunto para conversar e eu não queria tirar vocês do trabalho aqui também, né? Então, eu acho que a gente podia passar para casa. Como passar é que casa? Vocês Sim. pensaram a casa? Porque muita gente pensa que é só chegar e fazer uma terraplanagem, fazer um platô e botar a casa em cima do platô. Eu quero que vocês me contem como é que foi a ideia da casa, as dimensões, né? A localização em relação a sol, vento, essas coisas aí. O interessante da casa é que a gente, assim, embora a gente já tivesse nesse processo adiantado na questão da saúde, da alimentação, a gente não tinha essa visão da casa, dessa questão da bioconstrução, de se utilizar recursos renováveis, não poluentes, a gente não tinha. Isso, num primeiro momento, foi por uma questão única e exclusivamente financeira. Né? Porque volta que eu falei, a gente está arregaçando as mangas aqui. Peraí, então vocês fizeram a opção de construir com terra e por causa da questão financeira, foi isso? Na verdade, não. Eu entendi mal, então. Não. Assim, a gente, num vídeo seu, de 2016, que o Biscuit... Falou o valor da casa. A gente, vamos analisar essa questão. Porque a gente, no primeiro... Mas sim, foi só realmente de início. No primeiro momento... Foi unicamente pela questão do preço. A gente não tinha essa visão. Entendi agora. Em 2018, logo assim, que a gente tinha comprado a chácara, que estava pagando, que estava devendo a chácara. Falou, então isso cabe no nosso orçamento. Mas já né? pensando em construir, de repente isso aqui é uma questão viável. É. Depois a gente começou a se assentar para essa questão. Quais são as alternativas que a gente tem? Nós analisamos a questão da bioconstrução, do pau a pique.
eu cheguei a fazer cotação da casa container. Sei. Né? Que legal. Então a gente estava olhando o custo num primeiro momento. Uhum. Infelizmente, tem hora que... É custo. Depois mas que foi legal, né? Porque aí depois daí... que a gente... É, aí depois que caiu a ficha. Não, lá é exatamente o que... A bioconstrução vai justamente de encontro com aquilo que a gente está procurando. Uma coisa saudável, porque não é aquela casa de cimento que te isola, né? Que é um negócio meio... que é sem vida. Não. É uma coisa... é totalmente diferente. Então, aí a gente uniu o útil ao agradável, uhum. né? E aí fez esse casamento. Falou, opa, é bioconstrução mesmo. Legal. É, o container, no primeiro momento, assim, ele poderia até ficar mais barato. Mas você está dentro de uma caixa metálica. Você ia ter que bolar várias coisas para isolamento. É, né? Um negócio assim. E se fazer um sobreteto, né? Isso. Então, assim, do ponto de vista de saúde, é absurdamente inviável. É um negócio que te isola. A casa de pau-pique não te isola da natureza. Sim. É, você não está isolado. Né? Uhum. Você, mesmo que você faça um cimento queimado, no caso que a gente pensa em fazer, é uma camada mais fina. Você vai fazer aquelas... a parte lá do... aquela de madeira que tem um nome, que tem uma função específica. Ah, a junta de dilatação, né, você bota uma madeira, aquilo ali, o negócio que está ali, não está te isolando 100% do uhum. solo. E ele não gosta de ficar isolado? Eu detesto. Porque... se eu vir aqui e não pisar no chão, não valeu a viagem. Uhum. Não valeu a viagem. Eu já, normalmente eu ando descalço. Quando a gente vai trabalhar aqui, aí que você tem que andar para um lugar que tem... que não dá para você ficar prestando atenção onde você está pisando, aí eu coloco um sapato, coloco a uhum. bota de borracha só no último caso. Só quando vai, tem que entrar na parte que está mais mato, que a gente não trabalhou ainda, que aí é mais perigoso. Mas isso é herança lá dos seus tempos de criança? Então, herança do meu tempo de criança. Você andava descalço, não? Andava descalço. Chinelo para ir na escola. Uhum. E olhe lá, uhum. para ir na escola. Sapato para ir na missa. Eu sou do tempo do sapato para ir na missa. Então, isso assim, foi lá em São Bento? Lá em São Bento, isso. No Paiol? É, no Paiol Grande. Paiol Grande. Moramos lá no... Que legal. Você foi lá no Paiol Grande. Então, mas aí a coisa financeira, né? Vocês perceberam, porque uma construção de pau-pique, para ela sair barata, tem que você ter uma paciência de ir recolhendo materiais e tal, né? E você precisa ter uma mão de obra, de repente, de mutirão disponível. Tudo isso ajuda a baratear a obra. Ajuda. Como é que foi? Vocês decidiram porque perceberam que era melhor para a qualidade de vida, né? Mas e aí, coube no orçamento? Como é que foi? Não coube no orçamento. Não. Na verdade, sim, é tudo empréstimo. Está sendo empréstimo. É tudo empréstimo. Ah. Tudo empréstimo. Aliás, a gente está devendo a chácara. Vocês estão pagando ainda. Tem um saldo, um nós temos um saldo devedor, né? Que a irmã dela... Duas irmãs dela emprestaram uma parte. A gente, nesse meio de tempo, a gente conseguiu pagar uhum. quase tudo. Aí chegou agora e falou, ó, a gente falou para a irmã dela, para a Elaine, falou, olha, nós vamos suspender temporariamente os seus pagamentos porque nós precisamos de mais dinheiro emprestado para fazer a casa. Uhum. Que é o nosso plano? É mudar para cá para vender o apartamento. Ah, porque aí vendeu, fica aí, tranquilo. Aí vendeu o apartamento, a gente vai quitar as dívidas e vai ficar tranquilo. A casa, a gente reduziu o tamanho dela por essa questão financeira. Vocês vão morar só vocês dois? Só nós dois. Vocês querem ter filhos? Sim. Sim? Sim. Então vocês já planejaram o espaço para eles? Não. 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 Quantos quartos tem essa casa? Tem um quarto. Tem um quarto. Um quarto. A casa é bem enxuta. Mas a gente já planejou para onde pra aumentar. A gente vai esticar ela. O quarto, a gente já tem. Dá para estender, né? Tá, ela já fez a planta original dela, ela tem mais um quarto, bem maior que esse que está sendo feito hoje, e a sala também maior. Tá. Então assim, para caber no orçamento que a gente não tem, mas para caber dentro da capacidade que a gente tinha de emprestar dinheiro, vamos reduzir. E essa questão, a gente não conseguiu fazer a questão de bater caçamba por aí por questão de tempo. Sim, precisa ter tempo. Precisa ter tempo, porque você não acha coisa todo dia que você pode usar. Aí o que a gente fez? Comprou umas coisas usadas, mas a maioria das coisas... Janela, porta... Driblou. Janelas e portas o Biscuit vai fazer. Ah, ele vai fazer? Uma caridade, né, que não está incluso no preço que ele cobra. Ele viu que a gente realmente está... Sei. Apertado. Ele gostou de vocês. Ele falou, não. Que eu falei para o Biscuit, a gente está meio
dinheiro tá pouco, o que dá para fazer? Fui pedir uma sugestão para ele, o que dá para fazer? Ele falou, não, se você comprar, você manda fazer os batentes, que a gente mandou fazer, trouxe hoje, né? Uhum. E você compra madeira e eu faço para você as portas e as janelas. Serão todas confeccionadas pelo Biscuit. Que legal, cara. Você ficou até emocionado, né? Mas, então, é isso que eu vejo. Na construção com terra, na construção alternativa, acontece essas coisas. Desencadeia coisas de solidariedade. Porque o Biscuit é muito rápido. É. Ele pega a gente desprevenido. Ele fala, oh, amanhã você me traz isso. Fala, nossa, eu pensei que ia demorar 15 dias. Então, até por essa questão também. Então, assim, não tem muito... A gente foi, olhou o material, olhou alguns materiais usados, mas eu não sei se essa questão da pandemia aí, nesse sentido, atrapalhou, o pessoal deu uma parada. Uhum. Não tinha muita coisa assim que encaixava aqui. Uhum. Então, nós acabamos comprando uma... Nós compramos uma pia, que a gente pagou bem barato, uma pia novinha. Eu consegui, mano. Nem é usado, mas a pessoa, acho que o cara comprou a casa, a pia já estava instalada, mas ele não gostou, mandou trocar. Ficou barato. A pia nova. Então ficou barato, compramos. A gente comprou duas janelas já usadas na LX, que foi um achado, uma janela enorme de 1,60 de altura por 80 de largura. Uhum. Bacana, que a gente gostou. Vamos botar aqueles vidros temperados também em algum lugar? Vamos colocar aí. Opa, já estão... Com certeza, né? Para iluminar a casa. Sim, sim. Né? Fica bacana. E ele vai ser basculante para ter ventilação também? Não, vai ser fixo. Esses vão ser fixos, fixo. Vão ser lá em cima. Lá em cima. Lá na parte alta da casa, então serão fixos. Uhum. Então, assim, o Biscuit vai fazer todas as janelas, deu uma diferença razoável, né, de orçamento. E o restante é material barato. A terra a gente não comprou. Saiu a terra da onde fez aqui o reservatório, já saiu a terra. Não precisou de trazer terra de lugar. É aquele monte de terra ali. É. Né? Areia. Areia você paga aí R$100 um metro. Uhum. É barato. Mesmo você usando uma quantidade. Areia, brita, R$100 um metro. A pedra rachão que ele usa para fazer o alicerce, R$100 um metro. Então, assim, eu calculo que mesmo você comprando o material, você não tendo disponibilidade para buscar o reciclado, para fazer essa busca, ainda sai aí 40% em relação ao preço convencional. Da venaria, ao convencional. Mesmo você comprando tudo. Nossa, é interessante ainda, isso, e né? Mesmo assim, ainda eu calculo aí 40% tá. do preço da alvenaria, 60% mais barato. 60% mais barato. É uma diferença gritante, brutal, brutal. Diferença brutal. Pois é, aí tem aquela parte, né, que a pessoa sempre tem medo. Ai, mas casa de terra, vai chover, vai desmoronar, vai, não vai ser tão forte, né? É porque essa visão, tem a pessoa que não conhece uma casa que o Biscuit fez. Quando você vê a casa pronta, você fala, é igual a outra, você, né? Se você não olhar as vigas de madeira, que é a madeira tratada, uhum, o restante é igual. A parede depois de acabada, que passa o reboco final com o cal virgem, uhum, e se você passar uma tinta, que nem o Biscuit fez, usou uma tinta na casa dele, uma tinta mais resistente para piso, que você pode passar água nela, passar um pano úmido para limpar, é uma casa de alvenaria. Não, sim. Não tem, visualmente não tem diferença nenhuma. Que legal. Não identifica. Agora, o projeto, assim, vocês fizeram juntos? Você, juntos. Junto com o Biscuit? Não, não, a planta da casa nós. A planta. Nós que fizemos. Vocês têm o desenho dela? Nós temos. Você podia mandar para depois eu colocar aqui para a pessoa? Mando, a planta 1 e a planta 2. A planta que era para ser a planta que foi. E é possível. Então a gente deu uma enxugadinha nela para ser possível. Ela vai ser bem pequenininha, mas a gente fez bem planejado para ser. Racional. Aproveitar cada cantinho, não precisar. Uhum. Não perder nada, a gente não pode perder ali, porque é muito pequenininha, né? Não dá pra... Mas você sabe que as casas pequenas, elas são mais aconchegantes, mais fácil de limpar e lidar, né? E acaba, depois você fala assim, mas não precisava, tá bom assim, grande, né? Eu já tive essa experiência mais de uma vez, né? E então, como é que foi a orientação em relação ao sol? Como é que vocês fizeram isso? Ah, isso aqui, assim, como a gente... Vocês pensaram nisso? A gente pensou, porque a gente já... Estava vindo aqui, a gente já tinha adquirido o terreno, foi aí um ano e meio praticamente entre a aquisição do terreno e o início da construção. Então deu tempo para a gente ver, o sol aqui, a incidência de sol é bastante grande, porque a gente está num lugar no elevado, topo, no topo do morro. Então, o que acontece? O sol nasceu, ele pega na casa, o sol se pôs, até na hora de se pôr,
está batendo na casa. A diferença é aquela oscilação que ele faz no inverno, verão e inverno, dia mais longo, dia mais curto, mas como a gente está no topo, de todo jeito ele pega. Então, mas aí vocês, por exemplo, botaram as janelas dos quartos para a face do inverno, para pegar o sol do inverno? Isso. Botaram o quarto está virado para cá, do norte, que é agora onde está pegando o sol, né? Nós estamos aí, nós já estamos no dia mais curto. Nós estamos quase um dia mais curto. Ainda estamos, né? No dia mais curto. Então o sol nasceu lá, vai entrar um raio de sol dentro de casa. Uhum. Ele, na hora de se pôr, está jogando luz dentro de casa. Tá certo. E telhado, o que vocês pensaram? Telha de barro, né? A princípio, eu tinha pensado na telha ecológica, mas... A gente ficou com medo pelo vento. Com um pouco de receio. Como venta muito, até eu fiquei com medo, acho que mais que ele. Ela parece, não parece ser tão resistente. Uhum. E como a gente já teve a experiência de vento muito forte, não vamos fazer essa aí que ela fica mais pesado. Certo. Menos ela é melhor. A telha ecológica no sentido de... Vai menos madeiramento, barato. Sai bem mais barato. Mas aí o Biscuit falou que nunca trabalhou com essa telha. Não. Nunca trabalhou, não tem experiência com essa telha. Aí eu falei, e agora? Onde que eu vou buscar um ponto de referência? Pois é, porque ela porque chama... eu não posso olhar o preço. Eu acho que vocês fizeram a escolha certa, sabia? Eu não posso olhar só o preço. É. Porque é um negócio que é para ficar aí a vida toda. É, porque eles falam ecológica, mas do que ela é feita? Exatamente. De lixo, né? Lixo, é alumínio reciclado. Então, alumínio. Eu não ia querer esse negócio em cima da minha casa. Eu prefiro ter terra cozinhada ali em cima, né? Exatamente. Do que... Aí entra essa questão. É. E a gente viu algumas reclamações aí que ela não é tão durável assim quanto pregam. Ela começa a soltar deteriorar, ela vai descascando, soltando com fibras. As fibras lá que estão, quando você compra, vem tudo aglutinada, bonitinha, ela começa a soltar. Uhum. Falei, ó, quer saber? Na dúvida, a gente já tá com o pé na cova, vamos afundar mais um pouquinho, vamos emprestar mais um pouquinho e faz o telhado com a telha de barro mesmo, pela questão que você falou também da questão da saúde. Uhum. Não, é isso aí que vai fazer a diferença. Agora, vocês botaram um forro logo abaixo, né? De pinos, sim, né? Sim, forro de pinos. De pinos, tá. O forro, para questão de acústica, né? Agora, eu sugiro assim que vocês prestem atenção com esse forro para não deixar bicho entrar, porque senão vocês vão dormir de gente andando de noite ali, viu? A gente tá fazendo a calha, né? Para fazer pra captação. Então, o calheiro parece que tá caprichando. Botar uma gradezinha ali de metal, acho até. Porque... A gente já pensou nessa. Porque vai gambá, vai rato, vai maritaca. As maritacas. Morcego, principalmente, né? Tudo. Destroem a fiação elétrica. Destrói a fiação, Nós vamos. Isso aí já está pensado, já está planejado para. Legal. Infelizmente elas vão ter que. arrumar outro meio. Legal. O piso de vocês vai ser tudo cimento queimado ou não? A princípio seria um cimento queimado. Tudo? Só no banheiro. Apesar que até no banheiro, eu falei pro Biscuit, que você pode fazer o cimento queimado no banheiro e passar talvez uma resina. Porque mas cimento queimado aguenta o banheiro, sim. Você bota cera e impermeabiliza. Passar um produto para impermeabilizar o... Não, é cera de assoalho de madeira mesmo, né? Ela aguenta, tá resolvido. Bem, a ideia não... Agora, a parede do banheiro vocês vão fazer de alvenaria, né? É isso que o Biscuit tava falando. Você tá fazendo de alvenaria. O banheiro e a lavanderia, que são... como tem... É a parte onde vai a maior parte, a parte hidráulica da casa. Se tiver vazamento, essas coisas, ele não causa tanto dano assim, né? Tá certo. Agora vocês vão fazer fogão de lenha, né? Fazer fogão de lenha. A condição da casa é ter um fogão de lenha, não faz sentido. Eu vejo um absurdo. Eu considero assim, inadmissível você ter uma chácara numa área rural e não ter um fogão a lenha. Inclusive o nosso fogão a lenha. Serpentina ou não? Vai ter serpentina. Opa! Tem muita gente que tem um fogão a lenha de enfeite, com aquela chapa que não cabe uma panela. Nossa, Sim, tem lá, tem que mas ser é umas quatro bocas, né? Exatamente. É uma chapa, não é uma chapa enorme, mas é uma chapa, é viável. Por quê? A ideia é usar o fogão a lenha. O fogão a gás que vai vir pra cá, que é o que a gente tem. Eu cheguei de tarde da noite, vou tomar um chá pra dormir. Você não vai acender fogo. Isso. Não. Você vai lá, você bota, esquenta uma água. Eu preciso comer um negócio rapidamente. Aí você esquenta uma gordurinha de porco lá, um óleo de coco para fritar um ovo, né? Vai ser só para essas condições. O botijão de gás vai enferrujar lá. Legal. Antes de trocar.
a ideia é o máximo possível de uso do fogão a lenha. Legal. Gente, eu acho que, como eu já falei, tem mais conversa, né? Mas eu não queria tirar vocês do trabalho, tá chegando gente aí. Depois eu só queria que vocês mostrassem lá na casa, não sei se ou o biscuit ou junto com vocês, onde vai ser o quê, tá bom? Você queria mostrar alguma coisa aqui que você tinha falado, que na hora que você apontou eu não me lembro o que que era. É, eu confesso que você já me fugiu. É, só para o pessoal ter uma... É, vamos... Faltou alguma coisa falar? Uma noção. Não, só para o pessoal ver a área. Nós temos aqui uma área que deve estar com 2 mil metros já trabalhada, e é uma área que, se a gente tivesse aqui hoje, já manteria a gente aqui, já produziria alimento para a gente aqui com sobra. Eu calculo que numa agrofloresta implantada aqui nessa área que a gente tem, que deve dar aí 3.500 metros, que a área de mata deve dar aí uns 1.500, você tira sustento aqui, alimento para 10 pessoas. Se você otimizar, tem um sistema interessante que é da Embrapa, desenvolvido pela Embrapa, que chama-se Sisteminha Embrapa. Sim. Que é muito interessante, porque você pode associar ele com a agrofloresta, que você vai ter uns animais, você tem peixe, você pode ter... É confinado, não é o que a gente... Assim, não é o... É, não é ideal, mas... Está longe do seu ideal, mas assim, por uma questão de se otimizar, no caso, quem tem um espaço pequeno, que nem o nosso, uhum. E vamos supor, nós, no caso, somos só nós dois, mas se tivesse uma família aqui de 5, 6 pessoas, você tira alimento para elas, para todo mundo, e com excedente. Sobra, é. Com excedente para você fazer uma renda para comprar aquilo que você não consegue produzir, tranquilamente. Então, legal. Eu acho que eu vou filmar ali aquele lado lá da mata, né? É, você quer ver as bananeiras? Vamos ver. A parte mais nova? Vamos mostrar lá. Você quer guardar esse pallet aí? Não? Não, pode deixar ele aqui mesmo. Essa aqui, Chico, é uma bananeira de segunda geração. Uhum. É o primeiro filhote que nasceu depois de plantado aqui. Essa é a mãe. Se você filmar... Nossa, mas o filhote está muito mais... Não. Essa é a mãe. Uhum. Que veio para a terra bem sofrida. Certo. Aqui já recebeu um pouco de esterco. Ela teve uma sorte aqui de... A gente usou esse pedaço aqui para fazer um... Ah, então ela já pegou também. Já é a segunda compostagem que a gente faz aqui, então ela já aproveitou aqui do com ladinho. Com certeza ela está curtindo. E uma coisa que a gente percebeu assim bem rápido, é impressionante. A bananeira, como ela direciona a raiz para onde está o negócio, de uma forma assustadoramente rápida. Você colocar um monte de esterco num lugar que não tem... Rapidinho você vai lá, relaxa. A raiz dela já está no meio. É impressionante. Ali, inclusive, nessa mesma fileira aqui ali embaixo, tem um cupim. Uhum. A gente colocou um monte de esterco do lado do cupim. Eu fui tirar o cupim agora para tratar a terra. Eu já estava atravessando por dentro do cupinzeiro. Uma coisa impressionante. Que é uma terra absurdamente dura. Por dentro do cupinzeiro. Já está indo buscar o esterco. E a raiz da bananeira é meio molinha, né? É uma coisa que a gente... É incompreensível até. A raiz tão molinha... E vai. Mas você sabe o que eu penso? Como que as minhocas, elas vão andando pela terra, cara? Que você vai tirar, às vezes, do torrão, ela quebra, exatamente. Né? Exatamente. Como que ela entra ali dentro? Mas então, essas bananeiras, elas demoraram 1 ano e 4 meses para começar a produzir. Aí a gente tem aqui essa parte ali, que tá indo para 9 meses, né? Então a gente já percebe que elas estão... Nossa, tô pisando. Elas já estão já na... No início do processo de soltar a caixa, quando ela vai começar a soltar a caixa, as folhas de cima, elas ficam mais juntas. Sim. Quando a folha começa a juntar em cima, a gente sabe que ela vai soltar o cacho. Esses sacos de lixo verde que você está vendo aqui, que é isso? É folha das praças lá da cidade. Eu passo com a caminhonete, o pessoal da Urban está juntando. Ah, eu vou... O meu irmão fica louco com isso, que ele fala, para onde que vai essa matéria orgânica que podia ser aproveitada, né? Podia. Fazer composteira pública, né? Aqueles que eles tiram do caminhão, em caminhões, as árvores, as podas, já é tudo direcionado. Eu fui pesquisar, mas infelizmente aí tem um custo para eles trazerem aquilo. Como eu não tenho condições de arcar com esse custo, eu pego o que eles vão descartar. Ah, então essas aí, esse aí eu tô vendo, aqui, é das amendoeiras, né? Esse aqui foi trazido agora. É. Tem uma praça muito grande, bem próximo da nossa casa. Onde vocês moram lá? A gente mora no Jardim Alvorada. E tem a Praça Alvorada lá, que é uma praça grande. E essa matéria, sai muita matéria. Então você pega o saco verde? Pega o saco verde e trago. Será que você não pode ser processado por roubo da propriedade pública? Não, porque esse seria descartável, tudo bem. Eu né? até perguntei, porque é. o questionamento que eu tive, será que eles reutilizam esses sacos? Não.
é descartado mesmo, vai para o aterro sanitário. Vai... Falei, não, então não. Terrível, né? Aterro sanitário. O da praça é interessante porque, você vê, ó, eu trouxe, a gente trouxe acho que coisa de 10 sacos, 12 sacos dessa vez. Então o da praça tem muito pouco lixo. O da rua não dá para pegar. Porque tem aquele porque pó. Tem muito lixo. É. Você vê, ó, em 10, 12 sacos, eu achei praticamente esse pedaço de lixo aqui que não teve, que eu não tirei, não mas vou tirar. Visto antes, né? Veio esse pedacinho de isopor. Uhum. Então vem muito pouco lixo. Certo. No meio, muito pouco mesmo. Então dá pra você. Dá pra colocar. Depois aqui. Que tá aqui, dá pra selecionar. A da varrição também não dá, porque acho que é muito sujo. O da varrição não dá, não vem dá. Muito sujo da varrição. O da varrição vem principalmente aquele, com bituca de cigarro. Aquelas poluição do pretinho da rua e tudo, aí né? A gente não pega aquele não. Legal. A praça lá é tão arborizada que tem jacu. Tem até jacu na tem, cidade? Que legal. Meu, se eu estiver pisando em alguma coisa, você me fala, porque não dá para enxergar não, tudo. Não, cadê o pé? Cadê as taioba, filho? A taioba não está indo para frente aqui porque é muito seco. Você está brincando. A gente plantou, não foi. É muito seco. Mas você tem que plantar numa sombra, é, cara. É, eu plantei. Tem ali, ó. Tem. Agora ela já está... Ela não está na época de produção, né? É, agora ela dá uma... Ela já murchou. Secada, é. Está na terra. É. Mas a gente plantou a primeira vez, não foi. Plantamos uma segunda. Mas na próxima agora vai, da chuva lá. Então, como a construção está... prestes, então a gente vai fazer o tratamento de águas cinzas, o planejado é fazer um zigue-zague aqui com água cinza. Uhum. E vai irrigando. Aí assim, a taioba, inhame, vai ficando tudo aí. Copo de leite, para uma florzinha, pra, né, que gostam de áreas úmidas, eles, essa área está reservada para eles. Legal. Né, pra esse aqui. Essa bananeira aqui, essa bananeira tem, está indo para 9 meses. As bananeiras, tá as peneiras, demoraram... Não estão assim, na verdade. Se você ver só as segundas, né? A segunda filhas, geração né? lá, saiu bonito. Isso aqui é um nanicão. Nanicão, é um nanicão. Normalmente o pé dela já não dá tão grande assim, mas aqui ela... Tá linda. Essa terra recebeu um calcário e recebeu uma mistura, uma cobertura de solo, de pó de serra com esterco. Além... Já compostado, não? Já compostado. É. Além de... Aqui eu caprichei na cova. Fiz Sei. Umas covas de quadrado... bem grande, bem profundo. 1 metro por 1 metro, desse jeito? Não, acho que não foi 1 metro por 1 metro, mas assim, 80. Uns 80 por 80, é. Então eu caprichei na cova. É uma diferença gritante das primeiras. E a gente vai estender para lá depois, né? Já colheram abóbora aqui, não? Abóbora, já colhemos. Já. Pouco, mas já colhemos. E a folha do batata doce, você sabe que come, né? Opa, várias vezes. Opa, já comeram? Já. Que legal. Essa parte aqui é mais nova, então a bananeira, aquela maior que a gente mostrou lá, depois veio essa parte aqui. Essa é mais nova. Essa aqui é mais nova. Uhum. Essa aqui já é muda daqui, uhum. que a gente tirou das bananeiras daqui. Sei. E a parte mais recente que a gente tratou a terra é essa parte aqui que tá o guandu. Aham. Uhum. Nossa, até o guandu tá bonito aqui, hein? Ah, pra você ver, o guandu caiu porque venta muito. Uhum. Aquela fileira de eucalipto para fazer o quebra-vento que eu falei para você é logo aqui embaixo, ó. Você vê ali que tem um... Você vai ver lá que tem um eucalipto bem próximo do outro. Tá. Então é ali o quebra-vento. Para ele atingir a altura da casa vai dar uns 12 metros. De 12 a 15 metros. Olha o esterco aqui com É outra compostagem. Isso é outra esterco, compostagem. É esterco coberto com pó de serra. Nossa, o pó de serra ajuda ele. Ele é mais matéria orgânica, né? É matéria orgânica. É tão bom quanto esterco. É. O efeito na planta é o mas mesmo. Ele demora mais, né? Para decompor, dependendo do tamanho dele. Esse aqui não, porque você pode ver que ele é bem fininho. Por causa de ser fino. E é de eucalipto isso? É de eucalipto. De eucalipto. Então você vê, quando muita gente pensa no pó de serra naquele mais grosso, né? Sim, mas maravilha. Esse usado aqui no galpão para o shiitake, ele já vem fino, ele já vem assim. Então é capaz então, de algum dia nascer um shiitake aí, né? Já nasceu. Já nasceu? Ah, já. É. Às vezes, alguma... sobrou um esporo aí, né? A parte da produção da falha, o esporo vem e ele nasce. Aqui a gente plantou um caxi que já está nos finalmente. O que, que é isso aqui? Caxi. O que, que é caxi? É um primo da abóbora. É, ele eu vi que a folha é diferente. Ele parece mais mugango. Que parece ele mais mugango. Redondinho, é. Ah, tem um pequeno. Ah, tem? Aqui. Isso aí, caxi. É, esse é o caxi. Tô vendo. Olha só. Ele não dá muito grande, ele atinge um tamanho... Parece um pepino. Tamanho médio, parece um pepino. E onde vocês arrumaram semente disso, gente? Esse semente foi um senhor lá que administra a fazendinha, onde eu pego esterco, que me deu a semente. Deu a semente. Inclusive, seu preto me deu muitas sementes. É, muda de cana, essa banana nanicão veio de lá. Veio de lá também. Ele tem uma banana
que a gente acha que é banana figo, ela é parecida com a banana da terra, que é da banana de quina, mas não é da terra. É mais curtinha, né? É, ele me deu as mudas, tem umas ali junto ali, uhum. daquela banana, foi ele que me deu. Ele me deu muda de maracujá, me deu muita muda. Legal. Me deu lenha. Seu Preto, obrigado, hein? O caxi é comestível. Caxi é comestível. Come cru, come... Cru, refogado. É como uma bom chuchu. É como se fosse uma abóbora, um chuchu. Só que ele tem que ficar atento com o ponto dele, que ele passa. Amarga. Ele passa não, rápido. Ele fica duro. Ah, fica duro? Fica duro, é impressionante. Cochilou. Cochilou já era. Cochilou já era. Cara, eu não conhecia esse negócio, não, hein? Olha que eu sou curioso. Ali, o eucalipto vai ser plantado ali para baixo, é isso? Já tem. Já tá lá? Já tem. Ele tá abaixo dessa marca? Ah, não, ele tá não, ali, ele tá, né? Na divisa. Esses aqui estão muito ruins, porque a gente começou... Mesmo o eucalipto não foi para frente aqui, na terra sem tratamento. Então a gente... Esse aqui foi plantado há bastante tempo. Inclusive ele é da idade de uns que já tem... Tá atingindo 5, 6 metros lá no, dentro da agrofloresta. Você escolheu a variedade, não? A gente plantou alguns daquele cheiroso, que eles chamam, né? Sei. E o outro do comum. Tá. É, o cheiroso não foi. Não foi pra frente, né? É, inclusive, tem uma muda dele lá. Olha como é que tá mirradinha, coitada. É, tá bem... Então, assim, mesmo lá na divisa, onde tá aquelas mamonas, a divisa é ali. Passa lá, dá pra ver uns mourões lá, fincados lá. É, mesmo o eucalipto tá com dificuldade de se desenvolver, de tão ruim que a terra tá. Aí aqui, você pode ver a diferença visível. Se você for olhar na terra que a gente tratou ali, como já deu diferença do outro que foi plantado na mesma época. Sim. A diferença é absurda. É lógico, você bota mais nutriente, isso, umidade. Só né? Uma coberturinha de solo. Só a coberturinha. Só uma cobertura de solo, ele já sentiu a diferença e já se desenvolveu bem mais. Uhum. Bem mais mesmo. Beleza. Então esse é a nossa matinha, que está com aquele um cipó que eu falei que tem em algumas áreas. Que ele, aqui eu já fiz uma poda dele, está pendurado na árvore. Ah, ele está ali. É. Matou uma árvore, tá vendo? Ela brotou, soltou um galho ali, mas ele mata árvores grandes, porque ele sufoca ela completamente. Então a gente vai fazer um... Descobrir que esse pó é esse aí. É, a gente vai combatê-lo pra mata revigorar. É. Você pode ver que essa parte aqui, ela tá mais requenguela. Requenguela. Tem árvores secas, tem bastante árvores secas que vão virar lenha. Né? A gente deixa uma parte pra matéria e retira uma parte pra lenha. E uma parte das árvores, dos galhos podres para tratar o solo aqui, né? Isso aqui, depois ele incorpora na terra. O que servir para lenha... Isso aqui, né? Isso aqui, o que servir para lenha, vira lenha. O que não servir para lenha, a gente cobre. Inclusive, aqui foi a área mais recente. Ah, vocês plantaram cana aqui já. É, tem então, 3 covas de cana aqui. É. Essa aqui a gente tá tratando. Então, o tratamento, a gente inicia o tratamento dessa forma. Ah, olha só. Calcário. Isso vai ser uma cova? Oi? Não, isso aqui é o solo. É cobertura de solo. Assim. Então a gente coloca um calcário, porque a acidez aqui está muito grande, e depois vem com essa madeira aqui. Isso aqui foi feito a facão, do jeito que dava para fazer. Coloca ele aqui e vem com a braquiária por cima. Vai com a braquiária por cima. Agora não vai dar para ver a diferença porque choveu. Mas até esses dias atrás, aqui ficou... Mais de 50 dias sem chuva. Sem chuva. Sem chuva. Embaixo estava úmido. Aí você vem aqui, tá úmido. Você pode plantar. Inclusive a cana foi plantada aqui e brotou. Que legal. Cara, você foi a primeira coisa que eu cheguei aqui e observei. Eu nunca vi um lugar cobertinho com esse cuidado que vocês fizeram para manter essa coisa da umidade. E a gente exagerou na cobertura porque assim, geralmente o pessoal faz só no canteio. É. Se a gente fizesse no canteiro, por tudo, né? o meio tudo. Secaria e lava também. Do canteiro. Isso. Não, a gente cobriu tudo. Vocês cobriram tudo. Tudo. É. Por quê? Porque tem abundância de braquiária, né? Faz uma diferença. Bendita braquiária, né? O vizinho roçou o terreno aqui, ó, a chácara do lado, e fez um monte quase da minha altura. Com uns 8 metros de comprimento. Eu perguntei para ele, por que você vai fazer com isso aqui? Ah, não vou fazer nada. Você me dá? Deu. Eu tirei 7 caminhonetes com a montanha assim para cima do teto, 7, e joguei para cá. É aquela lá, a parte onde a gente estava ali sentado fazendo a gravação, uma parte essa aqui. Aqui por isso que tem tanto também, né? Aqui a gente já cobriu, aqui saiu daqui mesmo, dessa área aqui, ó. Que eu rocei aqui, foi a última área a ser roçada. Já fiz um. Aqui não deu para colocar madeira, porque a gente não teve tempo disponível. Então eu coloquei só o calcário e a braquiária. Mas isso aqui, essa madeira
que já está no processo de apodrecimento, ela faz uma diferença é. Enorme. Que é lá onde a gente tratou a terra da primeira safra de mandioca. Uhum. Que, apesar de estar muito ruim, ainda produziu mandioca com legal. Qualidade razoável. A melhor mandioca que eu já comi. Na melhor vida. Que você já comeu? É. Mas a que a gente planta sempre é melhor, né? Ah, aí uma dica pro pessoal aí de casa, uhum. Uma mandioca molinha boa não exige cozimento para fritar. Pode fritar ela pode crua? Pode direto. A dica é assim, a gente frita mais na gordura de porco ou no óleo de coco de vez em quando. Corta ela em palitos, não muito grande, e joga direto na gordura quente. Ah, isso é o teste, né? Porque se ela estiver muito dura, ela não vai também, né? Ou ela frita bem frita. Também? Frita. Ah, frita? O ideal é o quê? Não cortar pedaço muito grande. É porque... palitinho. Isso. Quanto mais mole a mandioca tiver, mais rápido você frita. Em 2 minutos. Que legal. A gente frita batata doce. Tudo cru. Abóbora cabotiã, que tem uma casca dura. Eu corto ela em fatias finas. No óleo... Mas precisa estar mergulhada no óleo, né? Isso. Mergulhado. Tem bastante, né? Mergulhado. É. O que é o bom do óleo de coco? O óleo de coco, você não precisa trocar. Ele não oxida que nem o óleo vegetal hidrogenado. Ah. Então a gente tem lá em casa uma frigideira com óleo de coco, só completa. Ah, que fica sempre só ali. Completa, é. Só completa. Que legal. Então, batata doce. Corta a batata doce, corta em palitos ou mesmo em fatias que seja, fina. Colocou no óleo quente, é 2 minutos. Você colocou, conta até 2 e tira. E é prático, é rápido. Ficar aquele amarelinho, assim, a gente não vê. A gente mais que cozinha. É o processo de cozimento. Ah, não fritar até quase queimar, não, né? Não. A gente está se habituando. Por quê? Mas isso é porque perde propriedade? Perde propriedade. Ah, tá. Chama-se, modifica. O Dr. Lair fala, é mironase. Ó, tem que ensinar a sua cozinheira. Fala, ó, toma cuidado com a mironase das minhas coisas. Quanto menos for o processo de cozimento, melhor. É um modo de você comer uma fritura, mas sem ela saudável, ficar saudável. Saudável. No mas caso, ela é tão mais gostosa quando começa a queimar. queimadinho é gostoso. Isso é, a gente confessa. É, o queimadinho é uma delícia. Mas já perde, né? Já começa a ficar tóxico, né? Já fica tóxico. Aquilo que é um produto oxidado já, uhum. Que vai pro seu organismo. Então, al dente. Quanto mais al dente, mais saudável. Tá bom. Menos tempo você gasta de fogão. Isso, e mais saúde você vai ter. E mais saúde você vai ter. Legal. E o óleo de coco você não precisa botar no pratinho, fazer a fritura e botar no pratinho, deixar escorrer. Pelo contrário, dá uma lambida no prato para não jogar aquilo fora. Legal. Vamos lá para casa então? De aproveitamento, vamos lá. Aí a gente vai mostrar a casa. Vamos lá, vamos para casa. Vamos subir por aqui. Aqui é mais fácil. Aqui acho que é mais tranquilo para subir. Roberto, eu ia pedir para a Elisângela você explicar a casa, mas ela está ocupada com o almoço ali, né? Está nas panelas. Então vai você, que você não tem problema com a câmera. Não, nenhum. Vamos mostrar a casa, então? Vamos lá. Bom, você diz o que você quer mostrar. É, a planta inicial, que conforme eu mostrei para você, depois você vai colocar lá para o pessoal ver, era um pouco maior. Teria um quarto maior aqui e uma área maior na sala. E essa parte aqui também seria 2 metros maiores. No caso, ela viria mais ou menos onde está a varanda. Certo. Por aquela questão de orçamento, que a gente encolheu, reduziu. Uhum. Além das janelas que o Biscuit está fazendo, a varanda também é uma cortesia. Uhum. Uma generosíssima cortesia, diga-se importante passagem. Porque ressaltar. Se for medir em metros quadrados, ela já está mais, né? Seria um valorzinho significativo. Uhum. Né? Mais uma cortesia do Biscuit. Assim, é pequena, mas a gente tenta fazer da maneira mais funcional possível. É pequeno, você tem que otimizar aquele espaço que você tem. Legal. A gente mora em apartamento, já tem uma noção de mais ou menos como é que você tem que otimizar. Embora o nosso apartamento seja bem maior que a casa. Ah, é? Quantos metros quadrados está dando a casa? A casa não vai dar 50 metros, vai 49 e um quebrado. Né? Não vai ter exatamente os 50 metros. Legal. Descontando a varanda, obviamente. Você está no modo avião ou não? Esqueci de pedir. Esqueci, só colocar, coloca aí. Eu coloquei para tentar falar com meu irmão, mas já,
já mudo aqui já, pra não dar interferência. É, porque senão às vezes sobrepõe a voz, é ruim. É. Vamos entrar lá pra dentro? Isso, vamos lá. Isso aqui é uma varanda, então? Aqui é a varanda, uhum. A porta da sala vai ser nessa parede aqui, que, uhum. que vem aí futuramente. Vai entrar por esse lado aqui? Vai entrar por esse lado, isso. Uhum. A entrada é aqui, não, onde tá o balde ali. Aqui vai ser parede com janela. Esses... Aqui vai, aquela janela lá que eu falei que eu achei no LX, que foi um achado, porque foi muito, ah, preço, foi muito bom. Aí. Elas vão ficar nessa área, uhum. né? Porque a incidência de sol é aqui, então por isso que vai, o vidro vem em cima, nesse vão, né? Ah, vai vidros ali, tá. Aqui nessa parte, uhum. provavelmente aqui, e na área oposta ali na cozinha que a gente vai ver depois. Agora essa janela aí, ela bascula, ou ela corre, como que é essa aí? Não é fixa não, né? Não é fixa, ela vai abrir pra fora, no caso aqui vai abrir uma pra direita e uma pra esquerda. Aham. Uhum. Pra... Ah, porque ela funciona de pé. Ela funciona em pé, né? Ela vai nessa posição que ela é aqui mesmo. Certo. É nessa posição, uhum. em pé aqui mesmo. A gente vai colocar ela baixa, uhum. numa altura de 50 centímetros, porque, uhum. ah, eu vou sentar aqui na janela, tomar um sol, você senta na própria janela. É uma delícia, eu adoro delícia. Fazer isso. Eu tenho um amigo meu em São Bento, o Cebolinha, que muita gente conhece, ele tem uma janela assim na casa dele, é uma delícia sentar na janela. É muito bom, é. A gente fala, não, a janela vai ter que ser, aí calhou da gente achar essa janela grande, uhum. fala, não, já veio com esse mesmo, essa janela pra pôr lá pra gente sentar. Batente bem larguinho, assim, que você conseguir botar a bunda. Vai ficar bom. Entrou por lá, né? Lógico, a gente só vai pular aqui pra não atrapalhar. Certo. Então aqui... Eu quero saber onde vai ficar o fogão de lenha. Ah, assim. Já tá reservado o lugar dele aqui, ó. É ali. Vai ser bem aqui. Então ele não vai ser encostado, ele não, vai ser... Não, é uma coisa assim... Acesso pelos dois lados. Eu acho que não fica muito funcional o fogão encostado. Não. Muita gente faz por uma questão de costume, que a gente é comum a gente ver o fogão encostado. E muita gente, aquilo que eu falei pra você, tem um fogão mais pra enfeite. Usa de vez em quando, pra fazer então uma outra coisa. Encosta ele no canto. Aqui como o fogão vai ser um uso contínuo, então é fácil. Você tá lá cozinhando... Aquele cantinho ali vai ser a pia, uhum. o forno já está em tratamento, né? O forno do fogão. A pia vai ser, o fogão a gás vai ficar lá no canto, uma pia e o fogão a lenha. Uhum. Para quem está ali, para ficar prático, né? Para ficar certo. Bem prático. Então, na pia você vai botar algum lugar para você ficar vendo a paisagem na hora que está lavando louça? Ah, né? São três janelas nessa mesma medida que está aqui. Uhum. Uma vai vir aqui bem exatamente em cima da pia. Sim. Né? Pra ter um visual na hora que você tá... É, um visual de fora. Legal. Aí aquilo que eu falei pra você aquela hora, como a incidência de vento é muito forte nesse sentido aqui... Vocês fizeram um beiral mais largo aqui. Um beiralzinho maior, mais reforçadinho. Uh-huh. E... Amarrou as telhas. Pra defender. Amarrou as telhas. O biscoito não achou necessário. Não achou? Nessa inclinação, não. Uh-huh. E como tem a testeira, a calha, tá sendo bem... Ah, tem a testeira. É, tá sendo bem... Tá. Então, tá então vai ficar bem... É. Vai ficar bem defendido. Tá certo. Não vai ter... E tem o forro, né? É, tem o forro, então a gente acredita que não vai haver problema. Pois você acredita que eu também vivi em casa que não tinha telha amarrada e nunca deu problema? É, você fez... Eu fiquei preocupado porque você fez um vídeo de um pessoal, se eu não me engano, em São Francisco Xavier, que o rapaz teve até que depois fazer uma adequação no telhado. Um casal que fez a casa, eles mesmos fizeram. Uma ideia interessante que eu achei até que ele colocou o piso sem colocar argamassa. Eu sei quem que é. Eu também não me recordo assim dos detalhes. Foi em Monteiro. Monteiro? Foi eu achei Monteiro. Muito interessante aquela ideia deles de colocar, embora colocaram o piso cerâmico, mas colocou sem fazer contrapiso. Sem contrapiso. Só no areia. Eu achei aquilo espetacular. E é uma coisa que a gente não para pensar. A prefeitura faz a calçada, o pessoal faz aquela calçada na rua com aqueles bloquetes. É na areia. É, na areia. Não vai argamassa. E o negócio fica lá. E fica. E é uma coisa que tem um tráfego intenso de pessoas em cima. O carro passa para entrar e acessar e sair das garagens. E o negócio está lá. É, aquilo só mexe quando tem caminhão que pisa em cima, muito né? Muito pesado, muito peso. Ou sinal com uma enxurrada muito forte. Então, e se você for analisar, é um negócio do ponto de vista de saúde. É muito melhor, é. É muito melhor. É. Não isolou você da terra. É. E... Se ele exigir uma manutenção, deu um afundamento, você vai lá, você tira. Você tira uma peça. Você faz. E... Eu fiz isso muito no condomínio. O condomínio é um bloquete com areia no pátio do condomínio onde eu moro. Uhum. Afundou, você vai lá, tira ali aquela parte que afundou, coloca areia, soca, arruma. Resolve, de novo. É uma coisa que está ali, você está em contato com a terra, indiretamente, mas está muito melhor que num revestimento cerâmico com 5 centímetros de contrapiso, 2 centímetros de argamassa e depois aquela... Dá gasto e isolamento da terra. É. Isola completamente. Esse sistema não isola. Falar nisso, como é que você vai fazer para água e eletricidade? Você vai fazer com conduíte externo? Fio vai embutido na parede, como se fosse uma alvenaria. Tem ali você, já. Você vai conduíte, botar dentro. No, embutido na parede. Tá certo. É porque eu sou fã de fazer tudo por fora. É porque se dá problema, fica fácil de arrumar, né?
É interessante. A parte hidráulica, que é mais comum de dar problema, é, a gente pode depois conversar fora. Com o biscuit. Faz por fora, ainda dá pra fazer. Como não foi feito nada depois ainda. Depois você pinta de uma corzinha, de um laranjinha, que combina com a terra. É, né? Interessante. É. Bem lembrado. Otimamente bem lembrado. O nosso forno foi uma doação. Ah, né? Esse forno é bom, hein? Esse forno é doação. Esse forno... Que ótima doação. É, eu conheço o nosso amigo Cebolinha lá de São Bento há mais de 20 anos e já tinha esse forno. Aí ele fez umas mudanças lá na casa dele e falou, Roberto, tô com esse forno aqui, tá encostado. Falei, não está mais. Desencostamos o forno. Parabéns. Aí a gente tá fazendo um tratamentozinho aqui para tirar umas ferrugens, né? Que ele ficou bastante tempo parado. É, mas ele é daqueles reforçados, pesadão, é. Então, vai ganhar vida. Certo. Vai estar aqui no nosso fogão ganhando vida. Banheiro só tem um na casa? Banheiro só tem um. Só tem um. Eu acho que é mais que suficiente. Sim. Para um casal, Os parentes... Mas ele está dentro do quarto, não? Ele está do lado. Do lado. Não é uma suíte, mas está bem do lado, né? Aqui a área de serviço, a entrada, o acesso dela é... Depois a gente olha lá, vamos olhar lá dos quartos. Então, aqui fez um corredorzinho, né? Uma coisa que eu acho muito desagradável é você sair do banheiro e você já tá na sala. Sim. Ou na cozinha, pior ainda. É, então deu essa quebrada aí. Deu essa quebrada, aqui vai receber uma parede. Vai ter uma parede. Vai funcionar, vai fazer às vezes de um biombo, mas vai ser uma parede fixa. A parede vai estar aqui, assim? Ela vai aqui, nesse sentido. Ah, nesse sentido. Ah, então a pessoa vai ter que fazer um L. É, vai fazer esse L aqui pra ir pro quarto e pra ir pro banheiro. Então, a pessoa tá aqui comendo, você não vai sair do banheiro, abrir a porta, direto, né? Tá certo. Uma coisa que a gente achou bastante funcional, a gente já conversou com o biscuit, pra colocar um quadro aqui, um vidro, e vai deixar a parede nesse estágio aqui, pra pessoa ver como é que é. Ah, tá. Né? Aí vai, olha que legal aqui o bambu, como é que fica. Muito então legal. Então vai ser aqui. Vai ser reservado pra essa parede pro aqui. Pro lado de lá, né? Pro lado de cá. Pro lado de cá. Vamos colocar uma... Uma luminária. Uma luminária pra pessoa ver. Porque pro lado de cá ele, infelizmente, não dá porque vai vir um armário aqui. Ah, tá certo. É aquela questão, que o espaço nosso tá meio exíguo. É, então tem que calcular tudo certinho. Então, já foi feito aqui no espaço para caber um armário que a gente tem em casa. Vai vir aqui e também tem uma questão do fogão que vai ficar um espaço. Aqui vai ser o fogão a gás? Não, o fogão a lenha, ele vai vir até aqui. Ah, é verdade, é. Tem um rabo do fogão. Tem espaço para passar aqui, tem um rabo do fogão. Ele vai ser otimizado. O quarto, esse quarto, como ele foi pensado inicialmente lá na planta para ser o quarto reserva, ele é menor. É um quarto pequeno, vamos dizer assim. Né? Mas é suficiente. Se porventura a gente mudar de planos e não fazer o quarto aqui do lado, esse aqui dá conta do recado tranquilamente. Né? Um quarto de tamanho intermediário aí. Dá quanto mais ou menos? Deu... Ele tem acho que 2,60 por 3,40 aqui. Tá bom. Tá bom. Eu acho que tá ótimo. Tá ótimo. O outro seria maior porque seria o nosso quarto. A gente tem um guarda-roupa grande, que talvez não vai caber aqui, então ele vai ter que ficar desmontado. É um guarda-roupa enorme, ele tem acho que 2,60 de 10 portas. Vocês podem modificar o jeito de guardar as roupas também, né? Ah, sim, prateleiras. Aqui prateleira. A gente vai fazer tudo prateleira. Inclusive lá, para guardar panelas, essas coisas. Prateleira. Tudo prateleira. Assim, a gente já salvou umas fotos de internet, a gente viu, falou, gostou, opa, essa ideia aqui é bacana. Isso, né? Vamos fazer isso. É simples. É barato, é prático. Legal. Né? Então, agora então, eu vejo que vocês deixaram aqui, não sei se é da construção, essa viga de madeira ali, né? Não sei se é uma viga ou um caibro. Justamente para pendurar coisas, isso, né? Isso. É para isso mesmo? É, o biscuit já deixa. Aí qual que é a função dessa madeira? Você vai colocar uma prateleira, um armário. Dá para pendurar elevado, daí. Você pode pendurar nela. Se não tiver essa viga, você tem que fazer você tem que furar, você tem que transpassar a parede e prender pro lado de fora. Aí coloca aqueles parafusos grandes que atravessa a parede e bota uma travessa lá fora. Isso, né? Essa é a diferença da casa da bioconstrução. Ela não tem essa... Essa coisa de poder furar com parafuso e prego, né? Você pode furar, ela não aguenta peso. Por exemplo, eu tenho um armário lá no apartamento que quando a gente foi reformar a cozinha, em três... Nós ficamos roxo para erguer o armário, para tirar e colocar no lugar. Nossa. Vazio. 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 E é um armário que ele é grande, então eu coloco coisas de vidro que eu tenho que a gente não... eu não coloco pote de plástico na geladeira, no freezer, a gente é tudo vidro. Ah, você usa vidro. É.
Aí é um armário que ele deve pesar lá com as coisas que tem nele 200 quilos tranquilamente. Nossa. Que é um armário de madeira, é um armário antigo, que já foi, acho que foi colocado quando o apartamento foi feito, porque eu já vi lá que tem, são iguais nos outros apartamentos, madeira boa, não é esse MDF levinho. Sim. Que o pessoal usa hoje. Que madeira é maciça, é né? Madeira maciça. Então, ele sozinho, um peso violento. Com as coisas que tem lá, com prato, que usa prato, pote de vidro, ele é extremamente pesado. Cara, quando você for mudar de casa, é sempre uma oportunidade, né? Jogar um monte de coisa fora. Ah, sim, sim. É a hora. Nós, embora a gente não seja acumulador, mas você, sempre você tem guarda mais, um negócio, né? Você guarda um negócio, vai ser a oportunidade. Os vidros para colocar ali em cima já estão disponíveis. Isso aí é vidro recuperado? Esse. É, quer dizer, descartado? É vidro descartado, né? É vidro temperado já que não serviu a medida. Não serviu a medida. Uhum. Então, esses dois maiores, eles têm 2,11. Que vai 56. Ali em cima, né? Eles vão aqui em cima. Lá em cima, né? E esses dois menores, vão aqui na cozinha para pegar o sol da tarde. Tá certo. A gente colocou... Sol da tarde? É, o sol da tarde. No verão? Oi, no inverno. De qualquer jeito é o sol da tarde, ele então, vai pra lá. Então, deixa eu te falar um negócio. Aquele ângulo. Sol da tarde no verão, é melhor você botar sombra. Então você vai ter que botar uma cortina, talvez. Ah, sim. Porque fica quente, viu? Sim. Ainda mais com janela que não dá pra abrir. É. É, pensa mas nisso. Mas ele é também. Menor. Por isso ele que é menor, já é menorzinho. Mas vocês vão ver que vocês vão botar cortina no verão. Porque Ah, não. Qualquer coisa, se tem a opção. Se a térmica da casa ficar muito quente, a gente... Uh-huh. Porque vai ficar... bem ventilado. Aqui ventila bastante. Então tem três janelas desse lado, aquelas duas grandes desse outro lado. Uhum. Eu acredito que... Mas todo caso... Vocês pensaram de ventilação em lá em cima ou não? Não. Lá em cima? Deixar uns... Tipo não. Assim, na cumieira, assim, não. Não, lá vai ser completamente fechado. Vai ser fechado, né? É. Bom, sempre dá pra abrir também. Ah, dá pra abrir. Porque daí dá pra dar uma ventilação por cima. Você tá vendo aqui? Você pode, não sei se você percebeu, mas tem vento constante. É. Então como tem três janelas... um tamanho razoável aqui e duas bem grandes aqui. Vocês acreditam que acredito vai dar? Que vai ventilar bastante. É. A porta nossa é um pouco maior na largura que uma porta comum, tanto a da sala quanto a da cozinha. Elas vão ter 1,10 de largura. Nossa, bem mais larga. Então você mantém elas abertas, as janelas abertas durante o dia. Eu acredito que isso seja suficiente para a questão da térmica, né? De ventilação. Se não for, dá para adaptar, Dá para adaptar. Não, você abre um furo ali ou um furo lá. É, dá para adaptar. É. Essas janelas de vidro aqui, como ela vai encaixada num caibro, você pode tirar o caibro, fazer um batente, fazer ela pivotante, alguma coisa assim. Também. Bota um negócio que você possa manusear ela daqui baixo, né? É tranquilo. Porque aqui vai ficar bastante grande, né? É 2 e pouco por 56. Uhum. Vai ficar aí com 2 e 10 por 50 livre de vidro, né? Tirando uma parte do encaixe. Aqui é a cozinha, é a lavanderia. Vamos lá, área de serviço. É, aqui é a área de serviço. Aí... A gente optou por fazer de alvenaria também, nessa parte aqui. Que, acho que dava pra não fazer mais. Não, mas eu acho que vocês fizeram bem, porque aí vocês pensam menos, sabe? Como é a primeira vez que vocês estão mexendo com isso, já fica mais tranquilo, né? É. Então, legal. Isso aqui é a porta, amigo. É, são os batentes da porta. Então, aqui, você dá pra ver bastante. Gente. Isso aqui é uma porta comum. É. Essa aqui é uma porta comum essa de porta 80. De 80. Essa porta e é essa aqui é 1,10. Essa do banheiro de 70, que é um pouquinho menor. Uh-huh. E essa aqui é a porta de 1,10. Super grandona, nossa. Super grandona. Bem legal. Essa de cá, ela vai ficar aqui, ela vai pegar uma parte da lavanderia e um pedacinho da cozinha. Então a gente vai... Uma ideia do Orlando, que trabalha com biscuit, que não veio hoje, mas está trabalhando aqui na obra. Ela vai fazer... Todas as portas serão de duas folhas. Ah. Então essa aqui, ela vai abrir embaixo. Ah, sim, duas alturas. Quatro folhas, né? Ah. Duas alturas, isso. Ah, durante o dia, para não entrar um animal, alguma isso, coisa, você mantém aqui a parte de baixo fechada, abre só a parte de cima. Clareia a lavanderia, clareia a cozinha, ventila. Então acho que vai ficar bem... Legal. Uma ideia... Interessante. Que coisa simples, mas... Muito funcional. Não, mas quando você morava na roça, não era assim? A porta da casa? Não. Não. A casa que eu morei... Não era assim. As janelas não eram grandes. É. Não, mas a porta com duas... Não, não era. A parte não, de baixo não. E a de cima independentes. Não, não, não era. Não, era tudo porta comum. Porque para não entrar porco, cachorro, galinha, criança. Não, mas a casa que eu morei é interessante. Uma coisa que a gente vê ainda hoje nas casas mais antigas. Uhum. Um lugar plano que não entra água, mas o pessoal fazia aquela...
aquele alicerce lá em cima, não sei pra quê. Mas eu acho que justamente eu, talvez seja pra isso. Da água mesmo também, mas, ou dos bichos também. A casa que eu morei, a porta da cozinha, que era mais baixa, tinha acho que 2 ou 3 degraus bem pra altos. Chegar. A porta da sala ficava um metro e meio. Um metro e meio do nível do chão. Do chão. Tinha uma escada bem... Mas eu acho tão bonito casa assim. Mas é comum, né, nas construções comum, antigas. É comum. Embaixo, pedra, né? É, a minha tijolo, a casa que eu morei era tijolo. Ah, era de tijolo. Meu avô, que construiu a casa, que fez os tijolos, inclusive. Uhum. E foi ele que fez. Certo. Não tinha porão. Uhum. Era o alicerce mesmo. E não fez porão para utilizar, né? Que algumas casas só fazia, né? Legal. Ô Roberto, eu acho que você já apresentou, eu queria só que terminar o vídeo com você e a Elisângela. Vamos lá no fogão? Vamos lá. Vamos por aqui. Ela não participou dessa última etapa, né? Disse que quer terminar o vídeo. Desculpa. Não, mas pode continuar, continuar. Eu só queria deixar vocês juntos. Ô Elisângela, ele já mostrou a casa, eu gostei muito. Gostou? Eu acho que vocês não vão nem precisar de aumentar, a não ser que vocês aumentaram a família, né? É. Como aqui a tendência grande, como a gente já falou, é ser um estágio, né? A gente já sabe. A gente sabe que o seu canal tem um público muito amplo, mas assim, quem estiver em São José, região, quando quiser vir conhecer uma agrofloresta, essas coisas, depois acho que você bota o telefone lá, né? Não, eu não boto o telefone. Você não bota? Não. Porque senão vocês não vão ter paz. É, né? Eu tô num ponto que... Mas assim... Se eu perceber que a pessoa tem um real interesse, sim, eu passo exatamente. O telefone. Exatamente, esse tipo de... Eu faço a filtragem, porque senão vocês não vão ter paz, gente. É assim, terrível. No caso é ele, porque eu sou desligado de celular. Ah, você não vai? Não. Porque assim, tem muita gente eu quase não sou pegada a isso, não. Que tá iniciando o processo, tá completamente... Você perdido. Gostaria de compartilhar a sua experiência com essas com pessoas? Certeza. Tá, legal. Eu gostei muito de vocês, gente. Eu sou muito grato porque vocês são duas pessoas generosas que além de estarem cuidando bem da natureza, estão compartilhando a experiência de vocês. Eu tenho certeza que isso vai tocar muitas pessoas. Porque assim, o que a gente vê? Do mesmo jeito que todo o conteúdo que a gente tem não custou nada para nós, não custa nada. A informação, vamos dar continuidade. Muita gente tem intenção de fazer, mas tem muita gente que ainda está na cidade, não sabe por onde começar. Sim. Às vezes uma dica simples. Uma coisinha já desencadeia, né? Um processo. Desencadeia aquele processo que vai levar a pessoa, depois ela vai conseguir Legal. Caminhar com as próprias pernas. A gente, entre idas e vindas, apanhando um pouquinho. Mas faz parte, né? Faz parte. É. As primeiras bananeiras a gente plantou aqui na beira desse platô. Uhum. Não foi pra frente, eu tive que tirar daqui e mudar pra cá. Vai aprendendo com tá o aprendendo. Erro, né? É uma coisa que a hora que a gente, se a gente for pro próximo, como é que eu planto a bananeira? Eu já sei sabe. Como é que eu faço pra ela pra eu economizar aí 4, 5 meses do início de produção. A casa, ó, bacana. O que funciona na casa, o que pode não funcionar. Aquela que a gente coisa. Gostou mais. O que, né? que a gente gostou mais. A plantinha, você colocar lá, tá disponível. Se alguém Sim. gostar da planta, se quiser alguma dica. Ótimo. Então, eu só não vou abraçar vocês porque nós estamos na quarentena e vamos respeitar uma distância, né? Mas então sintam-se abraçados, sim, muito sim. abraçados. Nossa, gente. Muito bacana. Agradeço de coração. Nós que agradecemos aí. Eu estou convidado para o almoço? Mas é claro. Óbvio. Você está obrigado ao almoço. Você está obrigado. Já está colocando mais água. Mais água. Opa. Gente, obrigado. Tchau, pessoal.